do Atlético Goianiense, o material deles são muito bom, a camisa leve, não é muito pesada, eu tenho certeza que vai usar bastante no campeonato, na camisa mais leve, mais solta no corpo. E feliz, né, por estar participando dessa festa aqui, dessa apresentação do uniforme. Já participei de outros eventos desse no clube onde eu passei. E achei muito interessante o apoio da torcida, né, o calor da torcida, apoiando o time. Isso que é importante. Eu fiquei arrepiado ali, eu queria que o jogo fosse amanhã já para o clube estar jogando. Eu quero é poder fazer história aqui com a camisa do Botafogo e dar alegria à torcida. Espera já na estreia, né, domingo contra o Palmeiras, fazer uma história bonita já com esse uniforme novo, mas a gente fica feliz pela festa e espero que a gente possa ter uma estreia boa aí no campeonato domingo. Bom, eu acho que todo mundo viu aqui, o que chama atenção é a diversidade de modelos dos uniformes do Botafogo, seja da comissão técnica, seja de viagem, de treinamento, quer dizer, e o mais importante, né, é o Botafogo, o mais importante é a presença maciça da nossa coletividade aqui num evento para o lançamento do nosso novo no uniforme e material de treinamento. Nós procuramos manter a tradição do clube e resgatar algumas coisas que passaram assim desapercebidas nos últimos anos. Uma festa maravilhosa, eu preciso nominar aqui sem dúvida alguma algumas pessoas, né? Eu estou com a diretoria do Botafogo, com o Gerson, presidente, com o Valini, vice-presidente. Eu, inclusive, os apoio. Estou com a comissão técnica do Botafogo, com o Moacir Júnior, que é o comandante, né? Uma equipe e um elenco, como há alguns anos a gente não via para disputar o Paulista, excepcional. Vamos torcer, sem dúvida alguma, para que o Moacir consiga fazer esse time da liga, e eu acredito muito que o Botafogo vai trazer muita surpresa positiva pra gente.